rapaziada do YouTube, beleza? Tudo bem com vocês? Galera, estou aqui filmando pra você nesse lugar lindo, maravilhoso aqui, ó. Estava viajando aqui, eu com minha esposa, um aviãozão passando aí agora, ó. Olha só. Top demais. Ó, outro passando lá atrás. Top demais, galera, top demais. Olha só, galera, eu estava passando aqui e olha o que eu encontrei. Parei a moto aí pra filmar pra vocês, olha. Que coisa top, galera. Ó, tipo um camaleãozão aí, ó. Não quer ir embora, não. Olha só, galera, que imagem top, galera. Toda hora para a gente aqui pra ver. É, então vem, tem que ver aí. Se deixar aqui é perigoso o carro atropelar ele. É uma iguana. Galera do céu, é muito bonito. Apareceu uma mulher aqui, disse que é de uma vizinha aqui. Vamos ver se o dono aparece aí. Deixar esse bichinho aqui é perigoso o carro atropelar, a moto, alguma coisa assim. E é perigoso também ele entrar no mato e sumir, né? Olha só, galera, que animal lindo, galera. Dá um close nele aqui pra você ver melhor. Galera, nunca tinha visto um desse assim de perto, pessoal. É muito top. Vamos ver se o dono aparece aqui. Segundo a mulher tá dizendo, o dono deve morar nessa casinha aí, ó. Essa mansãozinha aí. Mansãozinha, mansão zona. Aguardar um pouquinho aqui pra ver se o dono aparece. Ele deve ser de estimação, né? Eu já tinha corrido. É, deve ser de estimação, senão eu já tinha ido embora, já tinha corrido. Vamos ver se ele fica paradinho aqui. Deixa eu dar a volta aqui. Galera, olha as patas dele, galera. Que legal. Olha as patonas do bicho. Que top. Olha, olha. Calma, bichinha. E ela parece ser dócil, pessoal. Ela ou ele, não sei. Parece ser muito dócil. Claro que eu não vou chegar tão perto, né? Pro bicho não atacar a gente aí. A mulher tá ali, ó. Tá vendo se chama a dona aí. Vendo se o dono aparece aí. E aí... Fazer o quê, né? Se não aparecer, o bichinho vai ficar aí. Bom, galera, eu já tava indo embora, mas uma moradora aqui do bairro pediu pra eu dar uma ajuda aqui, pra não deixar a bichinha sozinha aí. Eu vou tentar andar aqui devagarzinho pra ver se ela corre ali pra casa, onde provavelmente a dona mora. Agora eu tô com medo dessa bicha atacar a gente aqui, viu? Olha só. Vou mandar aqui devagarzinho. Deixa eu ver se eu acho um pauzinho aqui, galera. Não pra assustar, não, mas só pra ajudar pra ela andar pra frente aí sem correr o risco de voltar correndo e entrar dentro do mato, galera. Achei um pauzinho aqui, ó. Vamos auxiliar ali pra ver se a bichinha entra na casa, porque se a coitadinha ficar aqui, ou o coitado, não sei, é perigoso aí um carro atropelar o bichinho. Bora lá, bora ver, bora ver. Vamos ver se ele consegue andar. Bora, bora, bichinho. Bora. Vamos ver. Sei não, hein, galera. Eu acho que esse bicho não vai andar pra lá, não. Eu acho que esse bicho não vai andar, não. Bora. Bora, neném. Bora. Qual é? Vou trocar nela aqui pra ver. Bora, bora. Olha, o bicho atacou, galera. Bora. Bora. Bora.
Galera do céu, o bicho não vai não. Eu não vou ficar aqui tocando esse não. Eu não vou ficar aqui tocando não, galera, senão... Ia vir uma carretona ali, ó. Galera. Vamos ver se o bicho vai. Não vai não, galera. O bicho não vai não. Vou dar uma pausa aqui, vamos ver o que, que eu faço pra tirar esse bichinho daqui da rua, do meio da rua. A carretona passando aí, ó. Que perigo. Que perigo. Vou deixar esse bichinho aqui não. Nem que eu tenha que pegar no rabo dele aqui e puxar ele lá pro outro lado da rua. E bom, galera, depois de muito tempo tentando tocar a bichinha aí, não vai de jeito nenhum. Apareceu um morador aqui, aí nós dois tentar tirar ela daqui do meio da rua. Pelo jeito ela é de estimação, sei lá. A gente vai tocar ela até naquele gramado ali, botar ali pra dentro e esperar. Ver se o dono chega aí, ver se é dele, se não é. Vamos ver. Aguarda aí, galera. Vamos ver o que, que eu vou conseguir fazer com essa bichinha aqui. E bom, galera, já consegui aqui três pessoas para me ajudar. Um é o cidadão aqui, ó, que mora aqui na... Nós vamos tentar tirar o bichinho da rua aqui. Já parou outro rapaz ali. Vamos tentar tirar o bichinho da rua aí, senão o carro vai atropelar. Só que o bicho tá atacando. Se o senhor pegar no rabo, ele vai me machucar aí. É muito forte, é muito forte. Então vou dar o celular pra minha esposa filmar ali. Toma, meu bem. Toma aqui. Toma aqui, meu bem. Só um minuto aí, vamos levar pra lá, ó. Pra lá, ó, pra rua. Ou pra rua não, pra... Peraí, deixa eu pegar aqui. Segurei. Tem que ser empurrando assim, ó. Segurei que eu fiz. Tá. Deixa eu pegar. Pronto, galera. Rapaz segurando o rabo dele ali, vamos puxar ele. Aí sim, aí sim. Vamos tirar o bichinho da rua aí. Oh, escapou, escapou. Segura aí. Toma aí, joelho. É, tá muito difícil, pessoal. Aí, pessoal, vamos colocar aqui. Graças a Deus, nada de ruim vai acontecer com o bichinho, né? Pelo menos o carro não vai atropelar, né? Pronto, galera. E tá aí. Eu tenho um canal no YouTube lá, o senhor pode sair? Pode. Pronto, tranquilo. Como é que é o nome do senhor? O Capelário. Pronto, é isso aí. Meu amigo aí, o Capelário. Ele é mais um rápido. Ele arrancou um pedacinho do rabo aí, galera, mas é assim mesmo, é igual lagarto, né? Igual lagartixa. Isso aí é normal, acaba soltando mesmo. E é isso aí, galera. Espero que você tenha gostado. Tá, o meu amigo, como é seu nome? Zé Renato. Zé Renato, valeu, Zé Renato. Até mais. É isso aí, pessoal, tudo de bom, valeu.